Meninas, tudo bem? Bom dia, boa tarde, uma ótima sexta-feira para todos nós. Deus abençoe vocês. Gente, eu tô aqui terminando, ó, chegar minha pia e vim dar uma notícia mais linda do mundo. Gente, assim, eu coloquei um vlog ontem de dona de casa, porque vocês amam o vídeo de dona de casa, ama ver eu estendendo roupa, lavando roupa, então eu coloquei. Mas vi que muita gente não tem assistido, né? E, gente, tem uma festa de 15 anos pra mim e amanhã da minha prima. Essa é uma festa top, linda. Então, se esse vídeo de ontem, né, eu coloquei quinta-feira, eu vou deixar o vídeo passando aqui na tela, gente. Vou deixar o link aqui embaixo. Clica no link, vai lá assistir. E se bater 1.000 visualizações esse vídeo, eu vou soltar o vídeo da festa de 15 anos no domingo da minha prima. Gente, vai ser muito linda a festa, tô ansiosa. E eu vou mostrar o look que eu vou. Eu tô correndo atrás ainda no vídeo de hoje. Acho que é o de amanhã que mostra eu. Acho que é o vídeo de hoje mesmo. Que mostra eu trazendo roupa pra mim, pra Maria. Mas a roupa que eu trouxe, gente, eu vou ver mais, tá? Mas, gente, vai no esse último vlog. Dá bastante like. Meta de like: 500 like. Vamos lá, 500 like. Aí eu solto o vlog da festa de 15 anos da minha prima, gente. Vai ser muito lindo, lindo, lindo. Eu nunca fui numa festa de 15 anos. Mas vai ser top. Vai ser num salão bem grande. E se vocês bater a meta, 1.000 visualizações e tal. Ó, vou deixar passando aqui o vídeo, gente. Na tela do celular, tá? Ou do celular, não. Na tela do computador do celular aí que você estiver. Clica no vídeo, assiste, gente. Deixa like, comenta, tá bom? Que eu vou soltar o vídeo, tá? Beijo no coração.